gente! É o seguinte, gente, hoje eu vou fazer uma rotina de cuidados com o meu cabelo em casa. Aquela rotina, assim, power pra quando o cabelo está gritando, tipo assim, cuida de mim, por favor. Eu vou compartilhar tudo com vocês, desde o pré-shampoo até a lavagem, tratamento, né, a receitinha caseira que eu vou fazer, até a finalização também. Eu sei que esse é um tipo de vídeo que vocês gostam muito, né, de rotina, realmente mostrando todo o passo a passo, estilo um vlog mesmo, né. Tanto que até no início do vídeo aí eu já fui entrando no clima, fiz como se fosse uma rotina da manhã, porque a gente vai fazer a rotina de cuidados com o cabelo. Hoje é sexta-feira e é o seguinte, hoje eu não tenho nada externo, né? Não tenho que gravar fora ou resolver alguma coisa na rua. Eu só tenho muitas coisas pra fazer em casa, né? Tem algumas coisinhas aqui. E o legal é que eu consigo ir cuidando do meu cabelo no decorrer do dia e ir fazendo as coisas que eu tenho pra fazer aqui, sabe? Então fica a dica aí pra vocês também, né? Às vezes você tira um momento aí do seu dia e enquanto você faz outras coisas, resolve alguma coisa aí na sua casa, você vai cuidando do seu cabelo também. Ah, e uma coisa, eu não sei ainda o que eu vou fazer no meu cabelo. Vai ser etapa de nutrição, hidratação, reconstrução. Mas eu acho que eu vou misturar um pouco de cada, assim. No momento eu não tô seguindo um cronograma certinho. Então eu vou só soltar o meu cabelo, analisar, ver o que eu sinto, assim, que ele tá precisando e vou fazendo aqui junto com vocês. Se vocês gostam de vídeos assim, cliquem muito aqui no gostei, né? Se inscrevam aqui no canal pra acompanhar os próximos vídeos e me contem aqui nos comentários como é a rotina de cuidados de vocês. O que vocês fazem? Se tem aquele dia da semana que vocês tiram pra cuidar do cabelo? Enfim, me contem tudo aqui nos comentários. Gente, minha voz tá um pouco fanha porque eu estou meio resfriada, mas é isso aí. Eu tô de coque aqui, mas o cabelo tá com as pontas bem secas. E a finalização que eu estava aqui não é a minha finalização de sempre, né? A minha finalização, assim, de costume. Eu tava aqui com aquela finalização esticadinha com gelatina. Então, o cabelo tá mais diferente, as pontas ficaram mais sequinhas, né? Porque eu não usei creme de pentear, assim, né? E também porque eu gravei essa semana, fiz penteado, puxei, fiz coque. Enfim, aí o cabelo fica louco. Já tá nas últimas mesmo, assim, precisando de um tratamento. Porque eu sinto, assim, tem vezes que eu tô de vários day afters, o cabelo tá, né, com as pontinhas já mais secas, mas ainda assim dá pra dar aquela última revitalizada pra usar ele solto. Aqui eu sinto que nem se eu fizesse uma revitalização power, eu acho que ele ia pesar demais, né, e nem ia ficar mais tão legal assim, sabe? O que eu vou fazer aqui agora é um pré-shampoo. O que é um pré-shampoo? É preparar o nosso cabelo pra receber o shampoo. Porque como ele já tá bem embaraçado, com as pontas mais secas, se eu chegar já lavando ele de uma vez, eu sinto que pode embaraçar mais, dar uma ressecadinha. Então, quando eu faço essa rotina power, eu gosto de fazer o pré-shampoo. O meu pré-shampoo, basicamente, é uma umectação, assim, rapidinha. Eu poderia ter feito uma umectação noturna. Eu gosto demais de umectação noturna. Na maioria das vezes que eu vou lavar meu cabelo, eu faço uma umectação noturna no dia anterior. Mas o que eu vou fazer aqui agora é pegar o recipiente. E aí, eu vou colocar esse leite de umectação da Maria Natureza. E é o seguinte. Ana, eu não tenho leite de umectação, não tenho um óleo creme, não tem um produto, assim, mais específico. Pega um condicionador, uma máscara, sei lá, pega, assim, um pouquinho, que funciona também. Aí eu vou pegar agora o óleo vegetal, ó. Peguei o óleo de rícino e vou colocar uma boa quantidade do óleo aqui. O óleo de rícino é mais grossinho, né? Ele é um óleo mais espesso e ele até tem uma cor, assim, diferente, né? Ele é mais amareladinho, mais escuro. Eu vou misturando tudo isso. Até coloquei um roupão aqui e vamos lá aplicar. Gente, eu coloquei, assim, muito mais óleo do que esse leite de umectação, né? Geralmente é assim que eu faço, pro pré-shampoo ou pra umectação noturna. Eu sempre adiciono um óleo vegetal e coloco muito mais óleo do que o creme, sabe? Porque o meu cabelo suga muito óleo. Gente, o óleo de rícino é muito grudento. Vocês também sentem isso? Nossa, ele tem essa textura muito espessa, assim, que chega e fica grudento. Ele é mais difícil de aplicar. Muita gente gosta de usar o óleo de rícino na raiz, né? Pra fazer aquela massagem no couro cabeludo, pra auxiliar no crescimento saudável do cabelo. Então fica a dica aí pra vocês também. Oi, gente! Eu vou aplicando, assim, de forma geral, né? Eu só divido o cabelo ao meio mesmo. Se você quiser fazer mecha por mecha, fica a seu critério também. Só que eu tenho muito cabelo e como ele tá aqui embaraçado, fica muito difícil de dividir mecha por mecha. Então eu nem tento, porque corre até o risco de quebrar o fio, né? Eu vou só aplicando, assim, de forma geral mesmo no fio. E enluvando bastante, assim, ó, como vocês estão vendo. Eu gosto de usar um creminho, né, aqui pra essa misturinha, porque me ajuda na hora de aplicar. Quando eu aplico só o óleo,
trabalho. É legal também dar um resultado maravilhoso, só que eu acho mais difícil de aplicar. Eu sinto que faz mais bagunça, né? A hora que você pega o óleo ali e aplica. Vocês me entendem? Se vocês também sentem isso, vocês também acham mais fácil misturar um creminho, um óleo creme, me contem aqui nos comentários. Prontinho! Como eu falei pra vocês, hoje é sexta-feira, né? Dia de vídeo novo no canal. Então, enquanto a sua meditação tá aqui agindo, eu vou aproveitar pra resolver umas coisas no computador, né? Programar direitinho o vídeo de hoje. E é isso! Voltei. Já se passaram, acho que mais de uma hora que eu tô com pré-shampoo. Eu acabei me envolvendo, resolvendo as coisas lá no computador. Aí agora, vou lavar, usar esse shampoo aqui, ó, turbinado, esse grandão. Quem me acompanha no Instagram viu eu mostrando a novidade. Eu já usei ele uma vez, vou usar agora de novo. Gostei bastante, né? Aquele shampoo bem hidratante. E eu nem vou mostrar lavando, porque eu vou lavar no tanque, né? Porque eu quero lavar na água fria. Então, é isso, já volto. Voltei. E uma vantagem de lavar o cabelo no chuveiro e não no tanque, que eu acho, né? É que no chuveiro eu consigo desembaraçar o meu cabelo. No tanque eu acho mais difícil, então acaba que eu não desembaraço. E eu gosto muito de desembaraçar o cabelo antes de aplicar o shampoo, porque eu sinto que evita que embarace mais ainda, sabe? Mas foi bem tranquilo, porque como o cabelo tava com óleo, né? Tava bem preparado pro shampoo. Ficou até mais escuro, parece. Tá um brilho, gente. Super macio. E agora, vamos fazer a nossa receitinha, a nossa misturinha aqui. Já estou com o meu recipiente oficial e minha colherzinha oficial para misturinhas. E eu vou adicionar mel. Eu gosto muito, eu sinto que ele dá uma desmaiada no fio. Um ovo. Aí você coloca farinha de trigo, bate tudo, faz um bolo. Óleo de coco. Não tem como, gente. Não tem como fugir, vocês sabem, o óleo de coco. Ok, bastante. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Esse negócio branquinho é o óleo de coco, porque ele tá meio congelado, digamos assim. E algumas colheres dessa máscara aqui, ó, da Maria Natureza Olhos Milenares. Eu gosto demais dela, gente. Ela tem um cheiro maravilhoso. Coloquei duas colheres e vou mexer pra ver se vai precisar de mais. Uau, que mistureba. Misturei aqui bastante. Gente, tem que mexer bem pra ficar uma misturinha bem homogênea. Eu coloquei mais uma colher também da máscara de tratamento, porque tem muito cabelo, eu fiquei com medo de não render, sabe? Vamos lá, vou começar a dividir aqui. Estão ouvindo o barulho da panela de pressão? Tá na hora do almoço. E agora é a hora que a gente vai aplicando mecha por mecha, massageando muito e dando bastante atenção. Quando você for fazer alguma receitinha caseira, eu recomendo que você coloque um roupão ou uma camiseta que você não vai continuar usando durante o dia ali, ou uma toalha assim por cima. Geralmente, se pegar na pele, fica meio grudento, sabe? Principalmente o mel que eu usei. Ah, gente, o ovo, né, pra quem ainda não sabe, ele é rico em colágeno, por isso que é mara pros cabelos, porque dá aquela reconstruída. O mel, ele tem componentes hidratantes e antioxidantes pro fio. O óleo de coco é super nutritivo, né, ele tem ácidos graxos maravilhosos pro nosso cabelo. Eu amo óleo de coco, gente. Mas aí você pode usar também o óleo que você gosta mais, né, o óleo que você tiver aí, um óleo vegetal. E essa máscara que eu usei, ela é rica em óleos e componentes também de reconstrução. Então, não sei se vocês repararam, mas tem um pouquinho de tudo aqui nesse tratamento. Esse é aquele tratamento de choque pro cabelo, sabe? Pra quando tá precisando. Ah, se você não sabe qual que é a diferença entre hidratação, nutrição, reconstrução, como identificar na fórmula, como escolher o item certo, eu te indico o meu e-book Força na Transição Capilar, que é o meu livro digital. É um material, assim, maravilhoso, super completo, super dinâmico. Eu vou deixar o link pra vocês aqui na descrição. Prontinho, gente. Tratamento aplicado em todo o cabelo. Agora eu vou colocar a touquinha. E é isso. Vou deixar agindo aqui. Depois eu volto pra falar pra vocês quanto tempo eu deixei. E é isso.
Voltei. Gente, eu enxaguei meu cabelo, só que eu demorei pra voltar a gravar aqui. Então acho que já secou um pouquinho. Opa! Nossa! Eu achei que quando eu tirasse a toalha da cabeça, o cabelo ia estar totalmente opaco, assim, seco, porque eu fiquei muito tempo. Mas eu tô sentindo um brilho. Olha isso, gente. Nossa, esse tratamento. Uau! Chocada. Então eu enxaguei. Depois eu vim com o condicionador. Eu usei esse daqui. Gente, ó, vamos fazer misturinha. Eu uso um shampoo, depois eu pego a máscara, depois eu uso outro condicionador. E eu amo esse condicionador. Ele é muito cheiroso. E uma dica, gente, é não só aplicar ali pouquinho de qualquer jeito. Eu vou, tiro o excesso de água do cabelo, aplico muito o condicionador, massageio bastante e aperto. Eu fico apertando assim, ó, o cabelo com o condicionador um tempão, porque eu sinto que o cabelo absorve mais o condicionador e sela bem o fio, sabe? Eu amo, gente, sério, essa dica faz muita diferença. Testem e me contem depois. E pra finalização, eu vou fazer um truque caseiro aqui também. Eu vou pegar Depantenol, que a gente compra em farmácia, que é um agente super hidratante, né? Aplicar aqui, ó, no meu cabelo. Eu poderia colocar num borrifador e colocar um pouquinho de água, só que iria diluir ele demais e eu quero muita hidratação, né? Uma tampinha já é o suficiente aqui pra todo o meu cabelo. E agora sim, vamos pra finalização. Vou começar dividindo o meu cabelo. Pra fechar com chave de ouro, né, gente? Eu vou usar um dos meus cremes preferidos, que é o Crespíssimo Poderoso. É aquele que eu sempre uso. Basicamente, gente, eu tô fazendo uma fitagem, né? Aplicando creme mecha por mecha. E é isso, eu tô aplicando uma boa quantidade, assim, de creme. Aquela quantidade que eu sinto que tá hidratando bem o fio, sabe? Ah, deixa eu só falar... Eu nem usei escova pra desembaraçar meu cabelo. E olha que eu nem desembaracei o cabelo depois do tratamento, né? E aqui agora eu não precisei usar escova. Quer dizer que o cabelo ficou realmente bem tratado, sabe? Então não embaraçou, não ficou granhando assim um fio no outro. Deslizando facilmente o creme de pentear. Amei, amei. E agora, deixar o cabelo secar, né? E volto pra mostrar o resultado final pra vocês. Todo esse dia de cuidados aqui com o cabelo, né? Já volto. Voltei, gente, olhem esse resultado final, chocada. Olha, o que que eu fiz aqui? Eu sequei, né, com o secador. Na verdade, ele secou naturalmente, só que aí eu fui desencolhendo agora com o secador. E o cabelo tá extremamente bem tratado, assim. Tanto que até diminuiu mais o volume. O meu cabelo tá ficando com mais dificuldade de dar volume, né? Eu tenho que fazer mais truques, porque ele tá crescendo, dando peso e tal. Até por isso o cabelo tá mudando muito também. Mas eu senti que perdeu um pouco do volume justamente por causa do tratamento também, que deu uma desmaiada. E é isso, tá com muito, muito brilho. Mega definido também. Claro que a finalização conta muito, gente, pro resultado final. Se eu tivesse feito a finalização levinha, aplicando menos produto, não dando tanta atenção assim, né, sei lá, sem fazer dedo liso nas mechas, o cabelo teria ficado com outro resultado. Mas eu tô falando também o que eu tô sentindo ao pegar o cabelo, né, vendo a porosidade do fio, e eu vejo que realmente valeu a pena, viu? E estou apaixonada, super recomendo. Façam essa rotina aí. Me contem depois aqui o que vocês acharam. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!